Camisa. Fala aí, carniçada. Tá com saudade de mim? Não. Eu sabia que não. Sabia que vocês não estavam piazando. Isso danado, tamo indo a volta, piazado depois de mais de um mês. Tamo nós nativa de volta. Já explicamos pra vocês o motivo que fiquemos tanto tempo sem fazer vídeo. Nossa senhora, que medo que dá, cara. Encontrar esses carros na curva. Já explicamos pra vocês o motivo que ficamos tanto tempo sem fazer vídeo. Primeiramente, rapaziada, quero agradecer e bati uma meta aí de 15 mil inscritos. 15 mil pessoas, pesada. É bastante, cara. Olha o Darcy, maluco. 15 mil pessoas, pesada. Tá certo que é pouco as pessoas que vê os vídeos ali, mas tem 15 mil pessoas que sabe que já ouviu falar no meu nome. É massa, pela massa, massa, massa. Vamos ver se crescer um pouco mais aí, mas devagarzinho vai indo. Devagar, chegamos lá. Estamos indo ali na área branca fazer um favor pro piazão lá. Pegar um adesivo ali no acessório. Estamos na hora do almoço, serviço agora. Foi lá pegar esse adesivo pra ele lá. É, piazada, explicar aí por que eu tava sem fazer vídeo. Vocês estão reparando a diferença aí na imagem. É que eu tive que comprar outra câmera, pessoal. A minha câmera lá, SJ4000, deu um BO lá na entrada do microfone. Perdi uns par de vídeos, pessoal. Nossa, que ventania do dia. Perdi uns par de vídeos com aquela câmera. Gravava lá, vídeo tesão, né? Tesão, tesão não é, né? Mas era, tava pro gasto. Chegava em casa, ia lá vendo o computador pra editar. Apertava o play no bagulho lá. Nada de som, filha da polícia mesmo, pessoal. Pensa na raiva. A raiva de ficar falando sozinho e não gravar nada aquela porra. Já fazia tempo já que tava querendo estragar. Só que às vezes, conforme mexia no microfone, ele pegava, não dava, meu. Só que nas horas mais top, nos vídeos mais massa, dava, meu. Daí peguei e tive que comprar uma. Comprei uma usada mesmo. Comprei uma GoPro Hero 3. Usado, comprei do Piazão ali, parceiro nosso, do Luciano, do canal também, Luciano 095, que Piazão que deu o nome lá pra Todai, pra Elizabeth. Será que passemos ou não? Vamos aproveitar e embora. Piazão lá que nomeou Elizabeth. Tinha que comprar usado, né, Piazão? No momento não podia comprar novo, comprei usado. Hein? Mas tá boazinha a câmera, pessoal. Só tinha levado um susto, na verdade. Deixa eu entrar por aqui já. Tinha levado um susto, na verdade, que do que eu peguei a câmera, testei os primeiros vídeos, nada também de gravar áudio, capsei. Mas olha, hoje é meu dia mesmo, olha que tomar nas cor. Testei nada, peguei o microfone, nada, nada. E enfiava tudo no microfone, desenfiava, enfiava de volta, enfiava metade. Ui! Daí nada de pegar, pessoal. Daí o que que eu fiz? Peguei e desmontei, ó. Desmontei o encaixezinho ali que vai na câmera. Desmontei ali e quando eu vi, um fiozinho desemendado. Falei, aí, ó, onde é que tá o BO? Peguei, desmontei e trouxe aqui, até aqui, ó. Aqui na frente, ó. Isso aí, meu céu ali. Trouxe ali, pô. Carinha ali me sordou o fiozinho ali. Sordou o fiozinho ali. Cheguei em casa, fechei de volta. Fiz umas gambiarras bem loucas lá. Coloquei, emendei uns arame lá, amarrei arame por fora e coloquei fio isolante. Deus do livro. Olha o grauzinho. Será que passou uma lombada? Ah, moleque mal. Chega. Tem uma câmera frente ao assist filmando agora. Faz os caras pegar praca e vir na minha bota. Que eu tava falando, daí peguei, arrumei o microfone e ficou show de bola. Daí também já
Aquele dia da LCBO, já peguei comprando adaptador lá pro lá. Banggood, já saí da China. Já chegou já também. Achei que era coisa. E aí agora estamos lá. Tem um adaptadorzinho que dá pra colocar o um microfone P2 e tô com esse microfone aqui agora. Microfone do Duracell. Vamos continuar com isso aqui até da BO. Daí quando estragar, nós pegamos o outro. Isso tá gravando? Pô, cara, essa quarta não tá gravando. Feito frete pesado. É isso aí, pesado. Tá feito o frete, pô. Parceiro lá. Agora vamos embora aqui. Tô na hora do almoço e tem que comer, né? Também? Também tô cagado de fome. Carniçado, tio. Vamos cortar giro? Vamos lá, Zaneta. Só assim, ó, demora pra cortar giro. Vamos partir embora de volta, galera. Embora não, pra casa, né? Embora é morrer. Não queria morrer. Poluxa. Vamos pra casa, almoçar, cortar pro trampo de volta. E é isso aí, pesado. Nós já vamos finalizar esse vídeo por aqui já. Pra não ficar um vídeo muito desgraçado e grande, que tô ligado que vocês não assistem vídeo grande. Positanga? Então, rapaziada, forte abraço pra vocês e tudo de bom. Aquele abraço e fui.